Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba,
e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto a celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto a celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto a celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto a celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência.
Enquanto a celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto a celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto a celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto a celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto a celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói,
até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha,
e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente,
não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história.
Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido.
Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elfaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elfaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elfaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elfaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elfaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso.
Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto a celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto a celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto a celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto a celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto a celebrava minha queda,
eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói, até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve. Quando fugi de Oz, muitos acharam que eu tinha morrido. Mas a verdade é que eu só estava começando a entender quem realmente sou. Meu nome é Elphaba, e por tanto tempo me chamaram de bruxa má que quase acreditei nisso. Depois de tudo que aconteceu, deixou de ser sobre magia e passou a ser sobre sobrevivência. Enquanto eu celebrava minha queda, eu assisti à ascensão de uma mentira construída pelo mágico e pela própria Glinda. Eu não a culpo, não totalmente. Mas a verdade dói,
Até quem diz amar pode te abandonar quando o mundo aponta o dedo. Agora, retorno às sombras para tentar reparar o que destruíram em meu nome. A guerra se espalha, e cada canto de Oz ecoa com medo e dúvida. Eu sei que não posso salvar a todos, mas posso lutar pelo que resta de justo. E quando finalmente encarar Glinda novamente, não será como inimiga, mas como alguém que deseja que a verdade, enfim, seja ouvida. Porque eu nunca fui a vilã dessa história. Só fui a única que teve coragem de dizer não. E isso tem um preço. Sempre teve.